Sim, estou indo. Como desembolamos isso? Será que esses humanos fazem ideia do dano que esses naufrágios causam? Acho que não tinham a intenção de afundar o navio. Eles são descuidados, Ariel. Levará milhares de anos para esse coral crescer de novo. E eles mataram quase toda a grama de Netuno. Também nos matariam se tivessem a chance. Não. Não, eles não são todos assim. Não? E como você sabe, você nunca nem viu um humano. Você era só uma criança quando a mamãe morreu e o papai nos proibiu de ir até a superfície. Nós não somos iguais, então por que os humanos seriam? Diz pra mim. O que tem os humanos? Os humanos... Olha o que o naufrágio deles fez. Eles tiveram o que mereceram. São a espécie mais perigosa de todas. Estragam nossas águas, destroem os recifes. Eles não têm respeito pelo equilíbrio dos oceanos. Eles não são os únicos que não têm respeito pelo equilíbrio. Ariel, aonde você... O que está acontecendo com ela? Ah, ela só está naquela idade em que não tem mais interesse pelas irmãs mais velhas. Exato. Vocês lembram como eu é? Como esqueceria? Quem será o ser do mar de sorte?